Eu corro um dia sim, outro não. Às vezes eu acordo 5 horas e vou correr. Vou até o pedágio ali e volto. Está uma distância de 12 quilômetros e de volta. Eu trabalho o dia todo. Sou proprietário aqui no condomínio e sou funcionário. A minha profissão é pedreiro, né? Só que eu faço tudo aqui, encanador, parte de encanamento, jardinagem, eu planto grama, corto grama. Ou seja, eu aqui eu sou bombril. É a minha rotina. Vou deitar 9 horas da noite, levanto às 5h30 da manhã, faço o culto matinal, faço meu de jejum e vou trabalhar. Teve um semestre que a lição da escola sabatina falava de saúde e de exercício. Daí pra cá eu comecei e não parei mais. Isso já tem uns 5 anos, sem parar, de jeito nenhum. Eu tenho 12 medalhas em casa. Eu comecei a correr assim, corridas oficiais, foi em 2011, lá na Corrida Integração de Campinas. Foi a minha primeira medalha. O ano passado eu fiz 7 corridas. A prática de um esporte por um idoso, ela pode sim trazer benefícios, desde que ele tenha saúde suficiente para praticá-lo. A prática regular do exercício, ela vai ajudá-lo a ter um corpo mais saudável, com mais mobilidade, menos dores, menos limitações e uma maior sensação de bem-estar. Entretanto, nem todos os idosos têm uma saúde adequada para começar um esporte mais intenso. Então, o que eu recomendo? Que este idoso comece exercícios mais leves e, à medida que ele fique mais saudável, ele pode, então, aumentar os seus exercícios e participar de um esporte um pouco mais intenso. Além disso, não deve se esquecer da importância de uma avaliação médica antes do início desse processo. Eu não tomo nenhum tipo de medicação porque minha saúde é boa, graças a Deus, né? 12/8 minha pressão. Fiz agora um check-up, que eu faço check-up todo ano. A médica ficou admirada com o meu desempenho. Minha saúde é ótima. Bebo muita água, abaixo de 3 litros de água por dia. Me alimento com muita castanha do Pará. Tudo quanto é sementes, né? O esporte para mim não é tudo, porque tudo para mim é Jesus Cristo. Só que quando eu saí das mãos do Criador, o Criador me entregou uma regra de como viver bem enquanto eu viver aqui na Terra. Um idoso que se exercita, dorme cedo, cuida de uma horta, por exemplo, toma banho de sol, respira um ar puro, pratica um esporte regularmente, ele vai ter uma qualidade de vida muito melhor, vai envelhecer de forma mais lenta e vai prolongar a sua vida. Hoje eu tenho 66 anos de idade, mas eu confesso para vocês, não é conversa de gente que tem idade avançada. Eu não me sinto velho, eu não faço isso para ser salvo. Né? Eu faço isso porque eu já sou salvo. O meu objetivo de eu praticar esporte é incentivar as pessoas jovens a praticar esporte também. Né? O meu slogan é o seguinte: dizer para o mundo que é possível envelhecer com saúde. Esse é meu troféu.